galera, tudo beleza? Este aqui é o EZBook Jumper 2. Foi agraciado pela loja Banggood que nos enviou esse dispositivo lá da China. Chegou em aproximadamente 25 dias. Eu paguei de taxa R$560, R$570. Então, esse é um dispositivo que está custando lá na loja Banggood cerca de US$220, o que dá na conversão para o real cerca de R$700 a R$800. Vale a pena? Vamos saber já já. Vamos iniciar aqui falando do dispositivo, falando sobre suas entradas e design. Aqui do lado temos aqui uma entrada micro USB 3.0, a entrada para o carregador, a entrada mini HDMI, interessante. Do outro lado, outra entrada USB 2.0, a entrada para fone de ouvido, e temos também aqui uma entrada para cartão de memória de até 128 GB. Ele não tem entrada para CD player, porque ele é muito fino, também não tem um water cooler, então não fica aquela coisa girando, fazendo barulhinho. E outra coisa que eu percebi, que já tem 24 horas que eu estou utilizando ele, já recarreguei, já utilizei bastante, já instalei programas, percebi que ele não esquenta, pessoal. Ele só esquenta quando você coloca no carregador ali, claro, isso não tem como não fazer qualquer dispositivo não esquentar estando no carregador. Aqui na parte de trás temos aqui dois alto-falantes estéreo, já a gente vai testar ele. Esse lá, ele fica aqui, provavelmente vocês não vão conseguir enxergar. Ah, tá vendo aí? Aqui são dois alto-falantes estéreo. Ele tem uma bateria, pessoal, uma bateria potente de 10.000 mAh. Abrindo o moleque, você pode ver aqui, ó, essa linda tela aqui, Full HD, de 14.1 polegadas. Vamos aqui fazer login e já vamos logo aqui experimentar aqui, porque eu já estava executando um áudio aqui. Vamos executar aqui para vocês perceberem o áudio do moleque. Tá aí os alto-falantes aqui na parte de trás. Olha só isso. Você abre todinho, mano. Que moleque louco. Mais coisas aqui sobre suas características. Ele tem dois microfones aqui. Tem um indicador aqui de que o dispositivo está ligado. Ele tem uma câmera frontal de 2 megapixels. A qualidade é péssima. Deixa eu até executar aquela de novo, porque eu abri, era de noite, então deixa eu ver aqui agora que está de dia. É, a câmera é ruim, viu? A câmera é ruim, mano. Daí pra você está de boa, né? Mas pra eu aqui, tô percebendo muita granulação. Câmera de péssima qualidade. 2 megapixels, a gente não pode esperar muito mesmo, né? Outra coisa interessante, ele já veio com o Windows 10 full, hein? Completíssimo, licenciado. Tudo top. E também vem em português, porque você provavelmente vai querer saber, né? Ah, vai comprar uma coisa da China, será que vem em português? Vem em português. Está completamente aqui em português. Eu tive que baixar o idioma, mas ele vem predefinido já em inglês. Mas é fácil, não tem muita treta não. E já falando da sua bateria de 10.000 mAh, é uma bateria... Poxa, 10.000 mAh, pessoal, eu preciso comentar alguma coisa? Mano, eu deixei esse aparelho ligado, com a tela ligada aqui em cima da mesa, cerca de 11 horas, 12 horas da noite. No dia seguinte ele estava ligado ainda, com bateria suficiente para utilizar. Fiquei utilizando até 9 horas do dia, escrevendo artigos, inclusive, para o site através dele. Então é uma bateria com capacidade incrível. E olha só a espessura desse moleque. Muito fino, pessoal. Ele é muito fino, pessoal. Muito fino e muito leve. Ele pesa 1,180 kg, para vocês terem uma ideia. Com cerca de 24 a 48 horas de utilização desse dispositivo, a única coisa que eu não gostei dele em primeira instância foi o quê? O teclado. Quer dizer, o teclado não é duro, mas é aquela coisa. Eu fiquei errando muito, achei estranho, Será? É um pouco assim, diferenciado o teclado. Não é leve o suficiente, não é... Sei lá, eu não sei explicar agora, mas eu não gostei do teclado. Outra coisa, esse teclado, ele não é em português, então ele tem aqui as teclas de acento, porque você sabe, né? No idioma inglês não existe palavras acentuadas, então ele não vem aqui com acento. Mas você pode, através do Windows, modificar o teclado para identificar como português. Então tem algumas teclas aqui que substituem essa função. Aí você passa a utilizar normalmente o C com C cedilha, acento agudo, acento tio, todos os acentos, enfim... A interrogação que ainda não descobri como usar esse negócio. Porque eu acredito que é uma combinação de teclas. Bom, de forma geral, vocês vão querer saber se realmente vale a pena comprar um dispositivo desse por R$750 aproximadamente, se vale a pena importar. Bom, na loja Banggood, que foi a loja que nos forneceu, ele está custando aproximadamente R$750, US$220 por aí. E eu paguei a taxa de R$570, tem a taxa, claro, ainda mais que a taxa aumentou agora. Ele veio por São Paulo, não veio por Curitiba.
e foi tudo conferido certinho. Em cerca de 20 a 25 dias ele chegou aqui, tudo certinho, todo embaladinho, como vocês viram aí no vídeo no início. E assim, esse é um dispositivo para uso básico, vai ser útil para você acessar com insights, escrever textos no Word, no Office, instalei alguns programas básicos, né, essenciais, programas pequenos que não são pesados. Então provavelmente ele não deve rodar programas pesados, mas eu executei aqui tranquilamente o Photoshop 5. Até porque eu não posso instalar muita coisa também, porque ele só vem com 64 GB de memória interna. Ele tem 4 GB de memória RAM para compensar tudo isso, um processador da Intel. Acabei de checar aqui através das configurações do meu computador, que é um dispositivo com processador Intel Atom, com CPU de 1.44 GHz, 4 GB de memória RAM, sistema operacional 64 bits e o processador quad-core. Então, com base nessas informações, você percebe que esse é um dispositivo para uso básico. Você só vai fazer uso ali de acessar algumas páginas na internet, escrever uns textos no Word, no Excel e tudo mais. O que mais? Uso básico, né? Você sabe. E por ele já vir com o sistema operacional instalado 64 bits, já ganha no meu conceito. Eu estou adorando, já estou usando ele por cerca de 24 a 48 horas. Estou gostando. Só não gostei foi do teclado mesmo, que é o digital. Eu digito muito texto e eu não achei confortável para digitar. Esse é o meu ponto negativo desse dispositivo. Porque eu teria que usar o dispositivo mais intensamente para passar uma análise para vocês, mas essa aqui é a análise, eu acho que já vai ser o suficiente para vocês terem uma ideia se vale a pena mesmo ou não. Muita gente já até falou que ele parece muito, né, com o Mac, né? E parece mesmo aqui nessa parte traseira, parece muito com o Mac, fino, tudo mais. Só não tem o desempenho de um Mac, né? Mas é excelente esses alto-falantes estéreo aí, vocês viram? Eu reproduzindo aí, vocês viram que a qualidade é muito boa. De responsa mesmo. E vem com os guias, manuais de instruções, tudo ali na caixa, como vocês viram no início do vídeo. Então é isso, pessoal. Se vocês têm mais algumas dúvidas relacionadas à compra desse dispositivo, eu tô deixando o link de compra aqui na descrição do vídeo. A Banggood faz parcelamento, então você não precisa comprar com preço inteiro, você pode parcelar, porque você vai ter que pagar a taxa. Então, vale a pena, porque você não acha nunca um Ultrabook aqui no Brasil por menos de R$1.000. Eu acho que não acha nem por menos de R$1.500, seja lá qual for. Então vale muito a pena. Pense bem aí. O link de compra está na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, vocês deixem nos comentários que eu irei responder ou tentar responder cada um deles. Então é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita. E até a próxima.